Bom dia e bem-vindos no sítio Receita da Bete. Hoje, a receita do tiramisu de Nutella. Para isso, precisamos de uma colher de sopa, um rapador de silicone, 5, 6 copos, assim, duas grandes tigelas, uma tigela média, um copo mediador, um picador, se precisar, um batedor elétrico. Como ingredientes precisamos de 10 cl de leite, 150 g de bolachas, tipo speculoos ou bolacha Maria torradas, um bocadinho de cacau, se quiser, 250 g de Nutella, 3 ovos, 250 g de queijo mascarpone, 30 g de açúcar em pó, 2 pacotinhos de açúcar aromatizado à baunilha. Vamos passar à realização da receita. Para começar, vamos pegar as duas grandes tigelas e vamos separar as claras e as gemas. A seguir, vamos meter as claras de lado, vamos pegar a tigela com as gemas, vamos despejar um pacotinho assim de açúcar aromatizado à baunilha por cima. Também vamos adicionar o mascarpone e vamos acabar para meter os 30 g de açúcar. A seguir, vamos misturar tudo com o batedor elétrico a velocidade mínima. A seguir, vamos meter esta preparação de lado, vamos pegar as claras e vamos as montar em castelo. Podemos adicionar uma pita de sal para facilitar. Quando temos assim claras em castelo bem rijas, com o nosso rapador vamos começar a integrar as claras à preparação de mascarpone. Vamos fazer assim movimentos de baixo para cima, para bem integrar as claras em castelo à preparação de açúcar e mascarpone. Depois de ter integrado as claras em castelo ao mascarpone, vamos meter a nossa grande tigela de lado e vamos pegar a tigela média e meter os 250 g de Nutella e por cima vamos meter os 10 cl de leite. Agora vamos derreter o Nutella com o leite ao micro-ondas, mais ou menos 1 minuto. Enquanto o Nutella está a derreter ao micro-ondas, vamos pegar o nosso picador e as bolachas e vamos reduzir as bolachas. Quando as bolachas estão reduzidas, vamos as meter assim na grande tigela que serviu para as claras em castelo, que a gente limpou, claro, e vamos continuar de reduzir as bolachas até as acabar. A sair do micro-ondas, vamos misturar o nosso Nutella com o leite, assim com a colher de sopa. A seguir, vamos pegar assim os copos, com a colher de sopa, vamos ir buscar assim o pó de bolacha, que vamos meter no fundo dos copos. A seguir, por cima das bolachas, assim, vamos meter a nossa pasta de Nutella. Quando acabamos de meter a pasta de Nutella, a gente pode acabar com as bolachas em pó, ou se não, vamos guardar as bolachas em pó para o de cima dos tiramisu. A seguir, vamos completar os nossos copos com a pasta de mascarpone. Por cima da creme de mascarpone, ou vamos adicionar cacau assim em pó, ou se não, as bolachas em pó que a gente reservou. Agora só falta reservar os nossos tiramissos de Nutella ao frigorífico, no mínimo 3 a 4 horas, ou melhor, 12 horas, antes de os saborear. Depois do tempo ao frigorífico, os nossos tiramissos de Nutella estão prontos. Se você gostou do vídeo, mete um pequeno like neste vídeo, se achou,
também podes inscrever ao nosso canal. Todos os comentários são bem-vindos. Bom apetite e até breve no sítio Receita Babette.